Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Como vocês podem estar vendo aí no quadro, o nosso assunto vai ser funções orgânicas. Não brigue comigo, juro que essa vai ser a nossa última aula sobre esse assunto. Então, vimos que no livro tinha até as funções oxigenadas parte 1, e no livro 2 a gente vai encontrar as funções oxigenadas parte 2, a nitrogenada e algumas outras. Então, para isso, vocês vão precisar acessar o SAI e o livro digital, tá bom? Para vocês terem todas. Vai assistir em todos no caderno, mas dá uma olhadinha lá no livro, compara, vê o que está faltando e acrescenta lá. Hoje a gente vai dar a nossa última revisão sobre o assunto, porque eu tenho que ter certeza que vocês sabem todos na ponta da língua. Então vamos ver algumas características para agora fixando de uma vez por todas esse assunto, tá bom? Prometo que é a última vez. Então, antes de a gente começar a ver as características das funções, eu gostaria da gente enfatizar alguns agrupamentos que a gente vem trabalhando, mas que agora eu vou dar mais ênfase aos nomes, tá bom? Então, o primeiro deles é o carbono ligado ao OH, que a gente chama de hidroxila, tá bom? Carbono ligado ao OH, hidroxila. A carbonila é o carbono fazendo dupla ligação com oxigênio. Então, hidroxila, carbonila. E a carboxila seria a junção dos dois, carbono duplo O e fazendo também ligação simples com O, com oxigênio e o hidrogênio, tá bom? Então, esses três agrupamentos é o que vai aparecendo para a gente nas funções, principalmente nas oxigenadas, ou o nome já sugere por quê, né? Então, vamos aqui para os álcoois. A gente já viu que o que caracteriza um álcool é justamente a hidroxila, a ligação do carbono com o H. Então, temos aqui o hidroxila, outra e outra. Mas o que eu quero que vocês prestem atenção? Que esses três álcools são álcools diferentes. Ele tem classificações. Então, temos que olhar onde essa hidroxila está ligada com qual carbono e que tipo é esse carbono. Nesse caso, ele tem um carbono primário. Então, esse álcool vai ser primário, tá, pessoal? Esse segundo, ele está ligado aqui a um carbono que está ligado a outros dois carbonos. Então, temos um álcool secundário. Aqui temos a ligação em a hidroxila nesse carbono, que está ligada a um, dois, três carbonos. Então, temos um álcool terciário, beleza? E aqui vai ser outras duas funções provenientes da hidroxila. Eu gostaria que prestasse um pouquinho de atenção. Nessa aqui, principalmente, porque a gente tem a hidroxila ligada a um carbono insaturado, tá? Então, o nome dessa função é enol. Pessoal, enol não é álcool. Álcool, a gente tem hidroxila ligada ao carbono saturado. E aqui a gente tem hidroxila ligada ao carbono insaturado. Pessoal, não confunda esses dois, tá bom? E o fenol é hidroxila ligado a um benzeno. Lembrando que o benzeno vai ser uma estrutura com seis carbonos, um ciclo com seis carbonos, e temos ligações duplas e simples alternadas, tá bom? Por isso que eu coloquei até esses dois álcools aqui, para a gente não confundir e não trocar na hora de olhar lá as questões. Temos aqui um ciclo com seis carbonos ligado à hidroxila. Pessoal, isso aqui vai ser um álcool, porque se fosse um fenol, teria que ser ligado a um benzeno. E aqui a gente não tem um benzeno, tem um ciclo hexano, beleza? Então, isso aqui são diferentes. Esse aqui é um álcool. Esse aqui, essa hidroxila está ligada a esse carbono, que é. Que, não, que essa ligação dupla não está ligada diretamente a esse carbono, tá? Então aqui a gente vai ter um álcool, que é diferente disso aqui. Então, esses dois é álcool, esses dois fenol e enol. Pronto? Aqui agora a gente vai trabalhar com carbonila e a carboxila. No aldeído a gente vai ter uma coisa bem característica, o carbono ligado ao oxigênio, fazendo dupla com oxigênio, porém, de um lado ele vai ter hidrogênio. E do outro vai ser o carbono, tá? Então, essa partezinha é o que caracteriza o aldeído. Já aqui na cetona, a gente vai ter apenas a carbonila. Então, é bem fácil da gente conseguir identificar. Tem a carbonila, o carbono está ligado a outros carbonos. Esses R's têm que ser carbonos, tá, pessoal? Aqui no ácido carboxílico, olha só, a gente vai ter o quê? O agrupamento carbonila. Aqui, ó. Carboxílico. Carboxila, desculpa. Aqui, ó. C dupla O, OH, tá? Então, quando vier algum exemplo, você já circula e já dá de cara aí que é um ácido
carboxílico, beleza? Já no éter e no éster, a gente vai ter um pouquinho de diferença, né? O éter, ele vai ter um oxigênio ligado a dois outros carbonos. Então, vai ser o oxigênio meio para um lado carbono, para outro carbono. Também então, é bem fácil de identificar. O éster, a gente vai ter dupla O com O. E tanto de um lado quanto do outro tem que ser carbono, tá? Coloquei aqui um exemplo: carbono e carbono, aqui no éter. Eu coloquei também um exemplo de anidrido, que esse não é muito comum da gente encontrar, porém é bom a gente ter noção que ele existe, tá? Seria carbono dupla O, um oxigênio aqui e carbono dupla O também. Esse danado provém da desidratação de dois ácidos carboxílicos. Então a gente pega foram dois ácidos carboxílicos que se uniram. Então na hora que houve a ligação entre os dois, ele liberou uma água. Por isso provém da desidratação desses ácidos. Pronto, pessoal, esse aqui só um pouquinho das funções orgânicas que a gente mais utiliza. Eu vou trocar aqui o quadro pelas próximas para a gente revisar logo tudo, tá bom? Galerinha, e para terminar, temos apenas outras funções para a gente revisar. Então, esses primeiros aqui são as aminas, que é proveniente da amônia. Galerinha, e para a gente terminar, temos essas funções aqui para a gente revisar, tá? Essas aqui são as aminas, que é proveniente da amônia. Então, a amônia que tem essa estrutura aqui é como se a gente fosse substituindo os hidrogênios por carbonos. Olha aqui o primeiro caso. Nessa amina primária, ele vai ter os carbonos e a ligação com o NH2. Essa função está ligada a um carbono primário. Então, a gente fala que é uma amina primária. Preste sempre atenção onde a função está, em qual carbono ela está. Nessa segunda aqui, olha só, ela está ligada a carbono para cá e carbono para cá. Então a gente fala que é uma amina secundária. Perceba que o nitrogênio está ligado a apenas um carbono, porque os outros hidrogênios foram substituídos por carbonos da cadeia. Aqui temos esse nitrogênio ligado a três carbonos, então isso aí é o que vai ser a nossa amina terciária. Visto isso, pode colocar qualquer cadeia que a gente consegue identificar a sua função amina. Aqui nessa amina, a gente percebe que ela está ligada ao quê? Ao anel benzeno. Então, quer dizer que ela vai ser uma amina aromática, justamente pela ligação que ela está fazendo com o nosso benzeno, tá? Amina, a gente vai ter esses três tipos. Lembre que o álcool também vai ter três tipos e as amidas também. O que caracteriza uma amida, pessoal? Esse radical aqui, carbono dupla O, e a gente vai ter a ligação com o nitrogênio, tá bom? Então aqui a gente vai ter uma amida primária, justamente porque esse nitrogênio está ligado a apenas um carbono. Aqui a gente vai ter uma amida secundária. Percebam que em dois carbonos. Aqui temos uma amida terciária, que ela está ligada a três carbonos, tá bom? Então, lembrar, as amidas são ligações, tem o nitrogênio ligado a carbonos, dependendo da quantidade de carbonos, vai ser separado, né? Primeiro, segundo, terceiro, terceira amida primária, secundária, terciária, e as amidas também. Tá? Lembrando que as amidas vem acompanhado com o carbono ligado à dupla, ligação dupla com oxigênio. E aqui eu coloquei para vocês, só para título de informação, algumas outras funções. Temos o nitrocomposto, que vai ser caracterizado por o N ligado a dois oxigênio, a nitrila, que é o C ligado ao nitrogênio, temos os haletos orgânicos, que a gente viu bastante em sala de aula também, até nomeou. Temos o ácido sulfúrico e temos essa função ligada ao nosso carbono. Tá bom, pessoal? Então, essa aula foi para revisar e para tentar fixar essas funções orgânicas na mente de vocês. Então, treine um pouco, treine também a nomenclatura desses compostos. Tem tudo anotado no caderno de vocês. A questão é treinar.
Então, na nossa videoconferência, vamos treinar esses nomes e responder algumas questões, tá? Separe as dúvidas e até lá. Beijão!